Na orla da capital, o cenário é de águas escuras mais elevadas e o processo de cheia do Rio Negro continua evoluindo. O terceiro alerta de cheia para Manaus foi divulgado na manhã de hoje na sede do Serviço Geológico do Brasil na capital. Os dados partem de uma rede de monitoramento hidrológico. A previsão continua de enchente grande, apesar da estimativa de cota máxima ser inferior aos números divulgados nos dois primeiros boletins. A gente está anunciando no terceiro alerta que o Rio Negro pode atingir uma cota máxima de até 29,46 metros, provavelmente ficando ao redor dos 29,20 metros. É difícil precisar quando que o rio vai parar de subir. Isso deve acontecer nos próximos dias, mas essa estabilidade com águas altas deve continuar por pelo menos até meados do mês de junho. Uma preocupação é que o Rio Negro está perto de alcançar a cota de emergência de 29 metros. A gente estava se programando para que no dia 27, ou entre o dia 25 e o dia 30, agora do mês de maio, a gente entrasse na cota de emergência. Então isso não aconteceu, mas a gente está acompanhando junto com o CPRM aí a subida dos rios, e quando chegar na cota de 29, a gente decretará a situação de emergência. O chefe da meteorologia do Sistema de Proteção da Amazônia explicou como ainda será a influência das chuvas em relação à subida das águas dos rios da região. As chuvas, de uma certa maneira, estão se reduzindo bastante, principalmente na parte sul, centro da região, em função de que nós estamos entrando na estação seca. Mas as chuvas que já caíram, elas estão se deslocando, né? Então, por isso a previsão aqui de que dos hidrólogos é que as águas ainda vão se elevar pelo menos aí em torno de mais uns 20 centímetros. No Amazonas, 32 municípios já decretaram situação de emergência por conta da enchente, número que ainda deve aumentar. Nós temos 62 municípios, né? Quando nós passamos aí da metade dos municípios que estão em situação de emergência, nós olhamos não o número de municípios, mas a família afetada. Hoje nós temos, em número de famílias, são mais de 57 mil famílias afetadas. Se você for transformar isso por pessoa, nós temos mais de 200 mil pessoas afetadas. Isso para nós é muito grande ainda e podendo aumentar. Então, para nós, o desastre já é considerado grande.